Thank you.
Beleza, Silt? Companheiro aí do Guilherme Filgueiras, final de semana, fizeram a parceria aí, estão dividindo o carro. Largou em P7 no geral, P5 na Super e chegou em P7. Comenta um pouco pra gente aí como é que foi essa corridinha, bem movimentadinha, né, cara? Foi bem movimentado, logo na largada, os primeiros 7 e 8 ficaram muito juntos e foi até a relargada, assim. Na relargada tinha muito óleo no S, aí muita gente se deu mal ali, eu inclusive perdi umas 3 ou 4 posições. Eu vim buscando depois, consegui chegar em P7 na geral, mas não fiz o que meu parceiro pediu, que era chegar em 6º lugar pra ele largar amanhã na pole, né? Então não deu pra fazer o que ele queria. Bom, amanhã o Gui larga, boa sorte pra ele então. Isso mesmo, o Gui é fera, vai dar show amanhã. Boa sorte amanhã então, cara. Obrigado aí.